fazer uma doação, porque a esperança é a juventude e só vem a parte dela essas mínimas coisas que a gente vê hoje em dia. Então, eu estou muito agradecida que exista um projeto desse, que existem pessoas como essa que propondo fazer esse tipo de projeto, porque é muito importante que a juventude, além de se conscientizar, que essa juventude é.